Marcos Ferreira, carnavalesco da Mocidade. Marcos, há quem diga que quando você saiu da viradora, falou, pô, o Marcos foi pra furada. Uma furada sem tamanho. Furada aí, boa, o primeiro ano foi aquele ano muito difícil. E, cara, deu uma virada. O enredo do Caju. Quando a pessoa fala, você vai falar do Caju, mas, pô, vai falar o quê do cara? Mas, pô, você foi pra um caminho muito legal, né, cara? Eu queria que você falasse desse seu momento. Na saída da viradora, hoje, vivendo esse... Vamos dizer assim, essa expectativa maravilhosa da escola, de repente, disputar um título, voltar nas campeãs. Como é que tá sendo esse momento pra você, Marcos? Cara, eu acho que é de amadurecimento, sabe? E, a gente fez o meu melhor ano passado na Mocidade. Nós tivemos problemas internos financeiros, que nos atingiu muito, que eram coisas de diretorias passadas. E claro que toda escola depende da subvenção. Naquilo que, digamos, seja 70%. Então a gente fez um carnaval em tempo recorde, mas sabe aquela coisa que continuar numa escola que é tão grande, que tem uma história tremenda, e que eu sentia que poderia corresponder naquilo que eu posso acrescentar ao carnaval? Sai da Viradouro? Eu acho que eu gosto de desafio, sabe? E fazer a Mocidade, que é uma escola que tem uma torcida apaixonada, uma diretoria que tem procurado sempre acertar. Ano passado, apesar de tudo, a gente não saiu com déficit financeiro, todo mundo recebeu. Então, eu acho que cada ano é um ano. É claro que machuca um pouquinho ficar em 11º lugar, mas... Eu ganhei um estandarte de ouro que me coroou, assim, que nos coroou naquilo que a gente pôde fazer. Mas, sabe, sacudir a poeira. E eu acho que a lição que eu tirei do ano passado, junto com a escola, foi que a gente tinha que fazer algo que tocasse a alma do independente, da Mocidade, sem reverenciar o passado, mas que tivesse um fundamento também dos meus carnavais, assim, da coisa que eu gosto de olhar a brasilidade. E aí surgiu no ímpeto do nada, assim, eu tive essa ideia de sair daquilo que acho que o carnaval precisa ser feliz, sabe? Pode ser sério, pode ter conteúdo, pode ter um lote saboroso, mas a gente tem que... não podemos deixar de sermos felizes. E eu acho que a melhor resposta tem sido isso. A gente tem, desde a renovação que eu tive, a gente tem pensado... na felicidade. E eu acho que ser feliz também não é ser descomprometido. A gente tem feito o carnaval com muita seriedade e eu acredito muito naquilo que a gente construiu até agora. Então, você já construiu isso tudo. Você conseguiu sair de um momento, não só pessoal, mas digo assim, um momento depressivo, né? De tudo que aconteceu na Mocidade no ano passado. Esse ano a Mocidade ficou um bom tempo sem saber quem seria o presidente, quem não seria, divulga enredo, não divulga enredo. O que, que vai acontecer se Marcos sai ou não sai? E no Twitter tem uma época que fala, e o Marcos tá fora, e o Marcos tá dentro, e vai sair, velho. E renovou, não fica. Aconteceu isso com outros integrantes da escola também. E, cara, eu não sei te explicar, tem certas coisas que o carnaval não explica muito. Mas, assim, você com toda essa catarse que tá rolando, eu vi as imagens do Caju Folia, maravilhosa, coisa de doido. Mas assim, você realmente, Marcos, pela tua experiência, tem condição, através do investimento que foi feito, do que vocês estão, tem condição de buscar? O torcedor da Mocidade, ele tá desesperado, cara. Ele não quer mais passar pelo que ele passou. Não tem condição de buscar pelo menos a vaga nas campeãs? Você acreditou buscar um título? É real isso? Não, eu não tenho dúvida, sabe? É naquilo não acreditar. Vamos lá? Eu saí da viradora, que hoje é uma gigante, aqui, um potencial de indústria. Tá atrás da lição que eu tirei do ano passado, já amadureci enquanto artista, sabe? Que eu amo isso aqui, eu amo o que eu faço. E eu não queria, assim, a diretora da Mocidade renovou comigo antes, acreditando naquilo que eu fiz até aquele momento. Eu acho que a gente trocou muito. E você fazer carnaval é ouvir também a escola, sabe? Com humildade, com profissionalismo. Às vezes a gente fala, não, eu acho que a gente tem que ir por esse caminho. Hora de concentração. Mas eu acho que o caminho que a gente trilhou até agora foi muito positivo, assim. O independente hoje entra e se olha, vê que tem muito do fundamento da Mocidade, tem muito do que eu
tenho a acrescentar para a escola. É, carnaval sem excesso, carnaval bem desenhado, mas sofisticado. A gente tem buscado acertar e a diretoria tem me dado um suporte maior para que a gente consiga fazer o bonito, sabe, o leve, tudo aquilo que eu tenho visto que as pessoas têm correspondido. E o carnaval hoje é conceitual, né? Se você atinge na alma do carnaval, já foi, assim, já foi no sentido de que a gente já respondeu, já é uma primeira resposta. Agora, a avenida, nós vamos lutar até, faltam 5 semanas para o carnaval, para que a gente consiga vir conciso, vir bem acabado, vir com uma linguagem bacana, sabe? Eu acho que esse é o meu intuito maior. Mas sobre o que falam, sabe, eu acho que deixa para ano que vem, eu acho que vamos pensar nesse ano. É uma diretoria que me dá todo carinho, eu me sinto total integrado na escola e apesar de toda a luta que a gente travou desde da minha entrada na escola, o carinho nunca faltou comigo, sabe? O carinho, o respeito, o ouvir. Então você nunca pensou em sair mesmo na crise? Ou pensou? Não, senão eu teria saído. É, né? Eu teria saído da escola, não, mas... Legal. Eu acho que uma escola, quando pensa à frente, pensar num profissional sem o resultado, e foi isso que foi feito ano passado, sabe? Mas hoje, até fevereiro, eu tô na mocidade. É uma diretoria que me liga domingo de manhã, assim, pra conversar comigo, sabe? Pra saber como é que eu tô. E a gente troca muito, então acho que esse carinho vai perpetuar na avenida. Bom, você foi renovado antes do carnaval do ano passado. Foi aquele carnaval com dificuldade. E esse ano se espera muita coisa. Você também está esperando que o telefone toque antes, na sexta-feira, e fale, Marco, você está renovado ou não? Como é que é essa expectativa? Você mesmo já tem certeza na sua cabeça? Se a mocidade te ligar, você fica? Como é que está isso para você? Não, meu desejo é continuar, sabe? Eu acho que criar uma história é bacana. É sair de um ano de luta e vir com essa felicidade. Eu não sei qual é o resultado ainda, não sei como é que vai ser na avenida. Acredito muito. Mas eu tenho o desejo de continuar. A diretoria me sinalizou também que a gente pode caminhar junto. Mas eu acho que tudo também... Agora a gente tem que ver como é que vai ser até a quarta-feira de cinzas, sabe? E algo muito positivo que a diretoria me ligou, inclusive ontem, e falou: olha, não fechamos com ninguém, a gente está focado em você, a gente está focado no seu projeto, em tudo de positivo que a gente criou durante o ano. Então isso é muito gratificante para um profissional, esse carinho, sabe, esse respeito, independentemente se vamos continuar juntos ou se eu vou para outra escola ou se a mocidade vai pegar outro profissional. Mas eu acho que a gente tem trilhado uma história muito legal e eu acho que o meu desejo seria que a gente continuasse. Eu acho que mudar também é muito ruim. Mas tudo cabe, sabe? Eu acho que hoje o foco principal é terminar esse projeto e a gente conversar. Eu acho que ano que vem a mocidade vai vir mais aguerrida ainda, mais estruturada e eu mais amadurecido. Que entrevista deliciosa. Deliciosa como um caju. Eu acho que a gente tem que tornar a vida leve, sabe? Tudo é tão pesado, as notícias e tudo mais, mas e o carnaval é feito para isso e naquilo que eu puder transmitir alegria pra gente. Cara, eu falo para você assim, eu nunca tinha tido a oportunidade de trocar essa ideia mais longa, mas já com o Tarcísio, sim. O Tarcísio é um doce, você é outro. Sim, por isso vocês estão juntos. Agora eu descobri por que esse casamento dá certo. Não, a gente não tá mais casado. É mentira. Olha o momento, Léo Dias. Mas a gente continua amigos. Isso é o que você é mais... Você não tá mais casado? Não, já tem um tempo. Mas o mais importante é que a gente continua a nossa parceria de vida, de amizade, de um acreditar no outro. Isso que é o mais importante. Cara, achei incrível. Muito obrigado. Esse papo foi top. Desculpa ter te colocado casado de novo. Não sei nem se você tá solteirão aí, mas, pô, tô falando que tá casado. Mas, Marco, obrigado. Imagina. Obrigado de verdade. E, cara, pelo que você contou, eu acho que às vezes tem um momento na vida que vale mais a história que a gente constrói do que o dinheiro que a gente tem na mão.
Eu acho que você tá assim como se você fosse um técnico do Flamengo que vai ganhar uma Libertadores depois de não sei quantos anos e ficar marcado na história de um time gigantesco. É mais ou menos por aí que você tá pensando? É isso, eu só quero isso. Eu só quero que contribuir ao carnaval, sabe? Naquilo que eu acredito. Então, se eu botar no vermelho, no verde, no azul, enquanto eu estiver na mocidade, com todo o carinho que eu tenho pela escola, pelos independentes, pela diretoria, pelo meu trabalho, eu quero acrescentar ao máximo, assim, tenho ideias incríveis e eu acho que o Caju é essa renovação do que a gente passou no passado, sabe? E eu também. Em 11º lugar, machuca. Mas eu sei o quanto eu posso acrescentar, porque eu já fui campeão do especial, já fui campeão do acesso, já fui campeão na intendente. Então já caí, então é sacudir a poeira e sempre fazer tá melhor. Tá na vida mesmo, né? Tá bem, tá mal, tá e vai, mal. E volta, a gente vai construir. Você não pode olhar um profissional do carnaval que tirou 9,5 e desmerecer, sabe? Às vezes a internet é muito cruel, mas é isso, é porque fulano tá indo para o traciclano e você tá indo para tal lugar, não. Eu acho que o foco de todos os profissionais do carnaval é a gente fazer o melhor pelo trabalho que a gente vai passar. Então, agir com cautela, respeitar todos os profissionais, toda a diretoria. Então, eu acho que é isso. No que eu puder, eu vou ser sempre respeitoso ao lugar que eu ocupo. Entrevista sincera e aula, tá, gente? Aula de entrevista, não sei se você já fez media training. Não, eu falo que eu penso de coração. Não foi media training. Original, Marco, parabéns por tudo. Obrigado. Canal Sapucaí, tá de portas abertas pra você, tá? Obrigado. Valeu, gente. Tchau, tchau.